Isso aqui é uma resina à base de água, galera. Ela fica com essa corzinha branca e depois ela, quando seca, volta a sua cor normal. É, pessoal, olha o nosso galão aí. De frente pro sol aqui, quando sai o sol, sai ali. Mas eu quero mostrar isso aqui, galera, ó. Isso aqui foi só uma ararazinha bem simplesinha que eu vou postar pra vocês aí. Como é que foi a pintura aí. Aqui é... não é uma arara assim, o passo a passo top não, sabe? Aqui é só pra mostrar pra vocês aí, um pouco aí, dessa ararazinha aqui. Ela foi bem feita às pressas, né? Mas ficou bacana ela. Olha só. Pinturinha dela aqui, ó. O bico, tudo bem bacana. Isso aqui eu passei uma resina na base de água. A base de água que também é boa também. Quando ela seca e fica com a cor original. Aqui, ó. Como se fosse branca, e depois ela vai secando, aí fica da cor natural aí, que é a pintura. Ó. E é isso aí, pessoal. Olha só como é que ficou aí. Ararinha, bacana ideia, né? Show de bola. Esse suportinho aqui eu fiz com... peguei o ferro, torei, fiz a solda, né? Aí soldei ela em cima aqui. Fiz o formatozinho do esqueleto dela. Preenchi com um pouquinho de isopor e aqui é só ferro, não tem isopor aqui não, aqui no rabo. Depois eu vou mostrar pra vocês o passo a passo aí. Como é que faz essa bicha? Tem no canal também aí, me ensinando ela aí. Show de bola. Aí amanhã eu me vim buscar ela aí. Sararinha. Chique. Top. Olha o nosso pato aí, ó, tá. Tá lá no canal também o Pato Donald. E tem passo a passo desse galo aí. E aqui em breve, aqui até esse monte de bagaço aí, vai ter um vídeo aí pro canal aí pra vocês aí. Vou mostrar o que é que eu vou fazer aqui. Guarda aí. Show de bola.